Bem-vindo, Câncer. Obrigado por sintonizar seu horóscopo de 2 de março de 2024 em seu canal, Atração do Zodíaco. Descubra o que o futuro reserva para você em termos de finanças, números da sorte, amor, saúde, trabalho, família, compatibilidade e cor favorita. Inscreva-se no canal para não perder as atualizações diárias. Prepare-se para explorar seu destino. Vamos começar! Hoje, querido Câncer, a energia celestial destaca a importância de encontrar a felicidade no momento presente, libertando da preocupação constante com dinheiro. A carta de manifestação sugere que, ao abandonar a necessidade de dinheiro, você atrairá abundância, concentrando-se em se sentir bem e encontrar alegria agora. No nível emocional, o Rei de Copas indica a necessidade de equilíbrio interno e domínio do seu santuário interior. É crucial encontrar clareza na tomada de decisões e evitar sentir-se sobrecarregado. A energia do 9 de ouro sinaliza que seus esforços e trabalho árduo levarão a colher os frutos. O segredo é acreditar no seu poder como co-criador do universo, manifestando seus desejos, inclusive o dinheiro, por meio de vibrações positivas. O cartão carro destaca a importância de assumir o controle da sua vida. É hora de liderar e assumir a responsabilidade por suas escolhas. Pode parecer um território novo, mas lembre-se, você é o condutor do seu próprio destino. Quebre as barreiras, liberte-se do que te impede e siga em frente com confiança rumo ao sucesso e à vitória. Compartilhe suas filosofias e sabedoria intuitiva enquanto Sol e Júpiter compartilham uma doce troca, querido Câncer, encontrando almas gêmeas que se alinham com essas crenças. Apenas tome cuidado para não apressar os apegos enquanto a Lua de Escorpião se enfrenta com Vênus, protegendo seus lados vulneráveis. Concentre-se diretamente em suas ambições profissionais quando Quíron for ativado, conectando-se com um mentor que pode orientá-lo em direção ao sucesso. Evite exibições dramáticas em seu círculo de amizade ou feeds online quando Luna e Urano se enfrentarem esta noite. Em vez disso, opte por alinhar-se com as forças divinas que fluem dentro e ao seu redor à medida que a meia-noite se aproxima e Netuno se agita. Este é um momento muito bom para implementar os planos e promessas que você fez a si mesmo. É provável que novos empreendimentos decolem muito rapidamente agora. Porém, o momento também é favorável para relaxar e se divertir com os amigos. Portanto, certifique-se de agendar atividades sociais à noite. Evite fofocas e você poderá ter uma noite divertida. Qual é o sentido da vida, Câncer? Sua mente está voltada para grandes questões existenciais hoje, à medida que o Sol focalizador se alinha com o sério Saturno em Peixes espiritual e sua visionária nona casa. Talvez você esteja cansado de deixar sua curiosidade levá-lo de um interesse a outro e esteja pronto para dominar um determinado assunto. É o momento ideal para se inscrever em um curso, pesquisar programas de graduação ou encontrar alguém para orientá-lo no caminho que você está embarcando. Se você estiver em condições de transmitir sua própria sabedoria, comece a procurar maneiras de transmitir sua mensagem ou ensinar o que você sabe. Você pode desfrutar de boas notícias sobre educação, publicações, receitas comerciais ou amizade hoje, querido Câncer. Você está se sentindo mais pronto para compartilhar felicidade ou informações úteis? Os trânsitos de hoje encorajam você a pensar nos termos mais favoráveis. Você tem uma visão mais ampla e otimista dos objetivos sociais e de felicidade. As energias são excelentes para resolver problemas, principalmente relacionados ao trabalho e à saúde ou a assuntos rotineiros. Você parece ser capaz de ver o panorama geral dessas coisas, e isso coloca tudo em perspectiva. Ideias para cura e bem-estar podem ser fabulosas agora. Certamente, você está intrigado com novas ideias e experiências. A leitura aconselha que você inicie o processo de equilíbrio em sua vida, liberando energias que não lhe servem mais e assumindo a responsabilidade por suas escolhas. Este é um momento de crescimento, sucesso e abundância para você. Fique aberto às possibilidades, seja curioso e explore as oportunidades que surgirem em seu caminho. Sua luz brilha intensamente quando você se compromete a ser a melhor versão de si mesmo. Leitura de tarô de hoje para o seu signo. Carta do dia, 5 de paus, invertido. O 5 de paus em posição invertida indica uma diminuição das tensões e conflitos que podem ter estado presentes nos dias anteriores.
Provavelmente você está em um período de relativa calma, onde as disputas e brigas internas ou externas estão diminuindo. Esta carta sugere que você está superando obstáculos e enfrentando desafios com mais clareza e determinação. No domínio dos relacionamentos, a energia do 5 de paus invertida sugere que as tensões do passado estão começando a se dissipar. Você pode se encontrar em um momento de reconciliação ou paz em seus relacionamentos pessoais. É um bom momento para deixar de lado as disputas e buscar a harmonia e o entendimento mútuo. Em termos de saúde e bem-estar, o 5 de paus invertido sugere que você pode estar se libertando do estresse ou da ansiedade que sentiu nos dias anteriores. É um bom momento para buscar formas de relaxar e encontrar o equilíbrio emocional e físico. Em resumo, o 5 de paus invertido indica um período de calma após as tempestades. É um momento de deixar para trás tensões e conflitos e buscar harmonia e equilíbrio em todas as áreas da sua vida. Aproveite esta energia para continuar avançando com confiança e determinação em direção às suas metas e objetivos. Agora vamos contar como vai ser o dinheiro e a sorte, mas primeiro lembre-se de dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações, isso nos ajuda muito e para que você nunca perca sua leitura diária. Dinheiro e sorte. Acredite em você e no seu poder, Câncer. Concentre-se em se sentir confiante e seguro de si em sua carreira quando Vênus em Aquário sextil com Quíron em Áries. Como todo mundo, você pode ter cometido alguns erros em sua carreira. Infelizmente, seus erros podem pesar sobre você a ponto de prejudicar seu poder profissional. Felizmente, o sextil de hoje pode ser usado como uma oportunidade para se curar. Em vez de se concentrar em seus erros, você deve se concentrar em tudo o que fez certo para se sentir confiante em sua carreira. É hora de tirar um tempo. As energias lunares estão encorajando você a desacelerar hoje e reservar um tempo para planejar seus próximos passos sob esta energia lunar. Há uma grande necessidade de fazer as coisas, mas a moderação é fundamental neste momento. Meditar pode proporcionar maior clareza e uma sensação de alívio. Também pode permitir que você veja as coisas de uma perspectiva nova e diferente. Onde há estresse financeiro, o primeiro passo é equilibrar-se interiormente. Respire e relaxe. Tudo funcionará como deveria, portanto, mantenha-se equilibrado, focado e positivo. O tarot dá a você seu número da sorte. Seus números da sorte para 2 de março são 40, 51, 26, 35, 11, 2. Amor diário. Hoje pode trazer uma descoberta brilhante para viajar com sua cara metade e alguns de seus amigos, Câncer. À medida que o poderoso Sol aquece sua nona casa solar de expansão, ele se conectará em sextil ao glorioso Júpiter em sua 11ª casa solar de amizades e aspirações. Outra maneira pela qual isso pode afetá-lo é decidir ter uma conversa franca com seu amante e decidir fazer planos para trabalhar em direção a uma de suas maiores esperanças ou sonhos mais sinceros. A paixão em sua voz e o brilho de suas ideias podem inspirá-lo a embarcar na aventura. Você sabe como simplesmente relaxar com seu parceiro em casa e ainda assim conseguir se divertir tanto quanto se fosse sair para fazer algo divertido? É fácil ou difícil para você ficar quieto com seu amante? Todas essas são boas questões para refletir, já que a Lua está em Escorpião e na sua quinta casa hoje. É crucial que você sinta que pode passar mais tempo com seu parceiro onde você não está fazendo tanto, mas apenas estando um com o outro. Um indicador de que você está genuinamente próximo de alguém e tem uma conexão sólida é ser capaz de estar com essa pessoa sem precisar de distrações ou conversar o tempo todo. No trabalho. Ultimamente os colegas de trabalho não cooperaram com você por ciúmes. Mas não deixe escapar nada na frente deles, pois isso será manipulado e retribuído aos mais velhos de uma maneira diferente. Basta manter distância dessas pessoas por algum tempo. Você pode receber alguma riqueza inesperada hoje. Quanto você se permite descansar? Você se permite um tempo apenas para ser, relaxar e rejuvenescer? A Lua está em Escorpião e na sua quinta casa, e pede que você reflita sobre essas coisas. Se você é o tipo de pessoa que fica presa no modo de trabalhar sem parar, esquecendo de fazer uma pausa de vez em quando, pratique fazer as coisas de maneira diferente.
Esquecemos-nos que para continuarmos a trabalhar com eficiência e produtividade é necessário que façamos um tempo de inatividade para reabastecer as nossas reservas de energia para podermos continuar. Saúde. O dia pode acabar sendo um tanto bizarro. Evento que você nunca esperava tem grandes chances de acontecer hoje. É importante que você tome nota das energias planetárias e tente compreender a direção para a qual elas o estão empurrando. Detectar o caminho certo neste momento pode ter um efeito revolucionário em sua vida. Durante esse trânsito, Câncer deve se concentrar em liberar a bagagem emocional e encontrar um encerramento. Reserve um tempo para refletir e se livrar de qualquer negatividade. Para equilibrar a energia, pratique atividades de autocuidado, como registrar um diário ou tomar um banho relaxante. Ametista ou quartzo rosa podem ser cristais úteis para Câncer, promovendo a cura emocional e o amor próprio. Família e amigos. É provável que você faça um exame de consciência em relação à sua vida amorosa. Você usou óculos rosa quando julgou seu relacionamento antes, mas agora será capaz de adotar uma abordagem muito mais sensata e madura do amor. Você terá uma ideia clara do que deseja do seu parceiro e do relacionamento e quanto está disposto a dar a isso. Quero que você olhe o mais longe possível para saciar seus desejos agora, e por mais estranho que isso possa parecer para você, vou recomendar que você confie em mim porque há muita coisa acontecendo nas estrelas acima. E se você jogar bem as cartas, elas poderão levá-lo a algum lugar muito emocionante. O Sol Primordial está no meio de sua turnê anual pela sua ilimitada nona casa de culturas estrangeiras e experiências exóticas, sintonizando você com todas as coisas emocionantes que acontecem além do seu próprio quintal. Ao longo do dia, o Sol se alinhará exatamente no mesmo grau que o mensageiro Mercúrio, aumentando as vibrações positivas em alguns níveis extras. Compatibilidade. No trabalho, Peixes. Apaixonado, Touro. Consorte, Áries. Sua cor da sorte hoje. Laranja. Adoramos que você chegue a esta parte do vídeo. Não se esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. Na Zodíaca Atração sempre lemos e até amanhã. Tenha um bom dia.